descobrir seu lugar, pra retornar e inventar o dia a dia, reaprender a sonhar. Você verá que mesmo assim, que a história imaginação, a arte de sorrir cada vez que o mundo diz não. Você verá que a emoção começa agora. Agora é brincar de viver e não esquecer, ninguém é o centro do universo, que assim é maior o prazer. Você verá que mesmo assim, que a história não tem fim, continua sempre que você responde sim. A sua imaginação, a arte de sorrir cada vez que o mundo diz não. Esse é o... Pedro Matana. Pedro? Matana. Matana. Matou a pau aí. Obrigado, viu? Muito obrigada. Como vai você? Tudo bem? Bem, Raul. Obrigada. Tudo jóia. Você tudo também jóia. Veio para brilhar. Eu vim. Aliás, a intenção foi essa, né? Você está brilhando. Muito obrigada. Cantou bem. Obrigada. Mais uma que brilha. Que bom, né? Graças a Deus. Que bom. Ai, ai. Você, Fran. Oi, Angélica. Oi, Fran. É, eu gosto muito da sua apresentação. E uma coisa que eu já tinha reparado, você tem uma pegada sertaneja na sua voz. Acho que isso é um caminho interessante para você. Hoje eu senti isso mais ainda, nesse arranjo, nessa roupagem diferente que a roupa que a música teve. Eu acho que você defendeu isso bem. Gosto muito da apresentação. Parabéns. Sinto falta um pouquinho de desenvoltura, mas está bacana. Parabéns. Di Ribeiro. Eu gosto da Angélica.
Acho que tem um certo exagero nos vibratos. Acho que pode controlar um pouco a quantidade de vibratos que você faz. Você tem uma voz muito bonita, imposta ela muito bem. É bem bacana. A sua apresentação é bem legal. Você é elegante, sabe? Tem um porte legal. Vamos ver o que é que vai dar. Boa sorte. Obrigada. Maluli. Angélica, eu concordo com o vibrato. Até acho que já fizemos um comentário parecido com uma apresentação sua antiga, anterior. Mas você é muito legal, canta super bem, sóbria, passa bem a ideia do personagem da canção. Parabéns. José Messias. Olha, minha querida, a questão do vibrato é controlável, é fácil de você administrar isso. Poucas pessoas têm um timbre de voz como você tem. Poucas pessoas têm um grave que você tem. Você é maravilhosa. Parabéns a quem bolou esse arranjo, que fez um Guilherme Arantes com um sabor de almissáter aqui. Você foi divina, maravilhosa, brilhante, bumbri. Marcos. Angélica, bom, já o Messias falou aqui do Guilherme Arantes, que é meu querido amigo também, e você, essa música foi imortalizada pela Maria Bethânia. E eu te digo uma coisa, eu acho que você canta muito bonito também, acho que o vibrato foi um pouco exagerado para esse tipo de música, acho que você devia realmente cantar a música sertaneja, porque você tem um timbre excelente para a música sertaneja, e achei legal. Valeu. Parabéns.